mais de um terço do valor do chocolate que você compra é imposto. E quando é no formato tradicional da Páscoa, que a criançada adora e exige, é pior ainda. Cada ovo tem, no preço final, 40% de tributos. Se você paga quase R$ 19,00 por um deles, saiba que R$ 7,50 são só impostos. Não é o empresário quem paga o imposto, quem paga é o consumidor. Existe uma burocracia onde nós temos mais de 80 impostos que incidem sobre os produtos. Impostos que muitas vezes a gente nem sabe de onde vem. Uma boa ideia para essa Páscoa é comprar caixas ou barras de chocolates ao invés dos ovos. Elas são muito mais baratas. Por exemplo, esse ovo aqui custa R$ 25,00 e tem 350 gramas. Pelo mesmo preço, ou até um pouquinho menos, você compra um quilo do mesmo produto. Mas vai convencer a criançada disso. A gente acaba comprando o ovo, pagando mais caro em função disso, do brinquedo que é encomendado pelas crianças. Por que você compra o ovo ao invés do bombom, ou da caixinha, ou da barrinha, já que o ovo sempre é mais caro? Por causa das crianças. Outro exemplo, o ovo de 170 gramas de uma determinada marca custa R$ 19,98. A barra da mesma marca e com a mesma quantidade de chocolate custa 3 vezes menos, pouco mais de R$ 3,60. São 3 filhos, né? Se for comprar um ovo para cada um, gastar em torno de, sei lá, R$ 100. E aqui eu estou gastando o quê? R$ 50, levando 3, 4 barras para cada um.